Uma discussão em Tomar provocou dois feridos, dois militares. Os confrontos começaram pouco depois do jogo Portugal-Polónia. A confusão foi tal que a Polícia de Segurança Pública teve de disparar um tiro. Dois militares do Regimento de Infantaria 15 ficaram feridos na noite de quinta-feira numa zaragata em Tomar, que começou pouco depois do final do encontro de futebol Portugal-Polónia. Os confrontos envolveram quase uma dúzia de pessoas, entre as quais vários militares. O desentendimento agudizou-se na esplanada de um bar, onde foram até partidas algumas cadeiras. Sei que depois, quando ouvi o barulho, cheguei aqui já quase já nem tive tempo de ver nada. Eles depois abalaram todos por aí assim, foram para ali, continuaram lá. Depois, acho que o PSP chegou, depois teve que dar um tiro para o ar para acalmar aquilo. Mas isso já foi fora deste espaço daqui, Não, isso já foi não? Foi ali na ali. Olha, então e aqui? Eles ainda causaram alguns prejuízos aqui no seu Não, isto aqui foi estabelecimento? só umas cadeias partidas. Nós recebemos um alerta via CODU, às 23h49, para uma vítima que se encontrava na esquadra da PSP em Tomar. Deslocámos os meios para o local, foi feita a avaliação, passagem de dados ao CODU, aquilo que é habitual, e transportou-se a vítima para o Hospital de Abrantes, ou seja, para o Hospital do Médio Tejo, unidade de Abrantes. Relativamente a esta vítima, era um homem, uma mulher? Era um homem, jovem, cerca de 25 anos, e apresentava lesões ao nível tanto da face, mais propriamente junto ao ouvido. A zaragata foi travada pela Polícia de Segurança Pública. Um dos agentes teve mesmo que disparar um tiro para o ar. Ninguém foi detido e a polícia investiga agora as causas deste confronto.